Se você quer comprar jogos do Xbox, assinatura Game Pass, muito mais barato, com garantia, atendimento do começo até o final da sua compra, link da Global Cards na descrição ou fixado nos comentários. Amigos, hoje eu quero trazer uma lista dos meus carros favoritos da classe S1. Lembrando que a tunagem de todos esses carros vão estar compartilhadas para você fazer modo campanha e levar até para o modo online. E para quem quiser baixar a tunagem, minha gamertag está aparecendo aí na tela para você. Começando com essa BMW aqui, que eu gosto muito de levar ela para o modo online quando o pessoal não está apelando. E no modo campanha, qualquer carro com tunagem é muito bom, né? Outra BMW, só que essa aqui é modelo RWD, tá? É um carro que é mais para jogadores experientes, porque é um carro muito forte, tração traseira, full power, é muito, muito apelão esse carro. Esse aqui é o Camaro ZL1 2018, outro modelo RWD mais fácil de controlar, esse aqui é mais tranquilo, depois da terceira marcha dá para segurar de boa. Esse aqui é o modelo 2017, que chegou para ele um body kit recentemente e salvou esse carro, tá? Ele tá muito mais forte, muito, muito apelão para corrida online e modo campanha nem se fala. Esse aqui é o Corvette 2020, melhor opção de carro para quem vai iniciar no Forza Horizon 5, né? Aparece esse carro aqui, a melhor opção para quem vai iniciar, mano. Dos modelos AWD, que é tração nas quatro rodas, fácil de controlar, esse carro aqui é considerado apelão, tá? É um carro muito bom. Esse aqui é o Dodge Viper 2008, que eu considerei aqui no Horizon 5 um carro nerfado, se comparado com o Forza Horizon 4, mas ele com a configuração RWD, ele fica muito bom, tá? Fica um carro muito bom, tem outras opções de RWD tranquilo, mas esse carro aqui não pode ser descartado. Esse aqui é o Dodge Viper edição de aniversário, eu fiz um vídeo aí, um shorts, explicando como é fácil pegar esse carro aqui. Qualquer versão que você faz para esse carro aqui, ele é apelão. Eu tenho três versões, sendo que essa aqui sem aerofólio é a mais fácil e apelona de controlar. Ferrari FXX, considerado um carro muito apelão nas corridas online, modo campanha também nem se fala, é um carro muito bonito e anda muito. Lembrando que hoje a gente vai trazer só top carros da classe S1. Ferrari 812 não é um carro apelão, né? Mas eu gosto muito de levar esse carro pro modo online quando tem jogadores distraídos. Esse carro aqui anda muito bem, principalmente em corridas onde tem bastante reta. Esse modelo aqui eu gosto muito dele, por isso está nessa lista. Ferrari F50 modelo RWD Easy Drive, tá? Um carro muito rápido, muito forte, excelente de manobra, tá? Esse carro aqui, para quem tá iniciando com os modelos RWD, é muito, muito bom. Ferrari 488, esse aqui é um modelo de DLC, é um carro mais focado em corrida de circuito, tá? Curvas de alta velocidade, esse carro aqui é muito bom, por isso ele tá nessa lista aqui. Esse aqui é um Shelby GT 350R, modelo aí que ganhou body kit, ficou melhor ainda. Depois eu vou trazer um vídeo aí mostrando o nome dos caras que faz esses designers aqui para você. Esse aqui é o mesmo Mustang, só que esse modelo aqui tá sem o body kit. Mesmo assim, ele não pode sair dessa lista porque ele continua sendo muito, muito rápido. Um carro muito bom para quem gosta de andar com o modelo RWD. Ford GT 2005 tá sendo considerado um dos carros mais apelão AWD, tá? Tração nas quatro rodas. No modo online, todo mundo tá pegando esse carro aqui porque é um carro que tá conseguindo vencer os modelos RWD, principalmente em pista que tem bastante curva. Tem várias versões de tunagens desse carro aqui. Esse aqui é o Ford Focus RS, mano, esse carrinho aqui é muito bom, ele usa o motor V8, na classe A ele é apelão, na classe S1 é um carro excelente, não pode sair dessa lista. Esse aqui é o Hennessy Camaro, considerado um carro meta, porque é um carro muito, muito apelão, muito rápido em corrida de alta velocidade. Quem consegue segurar esse carro aqui, mano, certeza que ganha corrida fácil, e ele humilha os adversários. Esse Honda NSX aqui custa, acho que pouco mais de 90 mil e é um carro muito bom na classe S1, tem muita manobra e muita aceleração, só o freio dele que é meio cansado. Esse Honda aqui, cara, ele aparece muitas vezes nos eventos sazonais, só que ele é sempre um carro raro. É um modelo RWD fácil de controlar e acelera demais, mano. Quem pega esse carro aqui tá apelando no modo online. Lamborghini Aventador 2012, um carro que tem a manobra legal, gosto muito de fazer um modo campanha com esse carro aqui. Jogadores que conhecem as pistas todas do jogo conseguem ganhar fácil corrida com esse carro aqui, principalmente em circuito. Essa Lamborghini aqui eu gosto para levar para corrida de circuito, principalmente porque ela tem uma manobra muito boa na classe S1.
Lamborghini Huracan não pode faltar. Esse modelo aqui em corrida de circuito eu gosto muito de levar ele. E em corrida de velocidade, se a galera não estiver apelando, pode levar também. Olha a Gallardo aí, não pode faltar ela, né? Um carrinho muito bom na classe S1, mas eu vejo poucos jogadores correr com ela. É um carro que tem que ter paciência, principalmente nas curvas, mas tem uma velocidade boa. Lamborghini Centenario no Horizon 4, esse carro é brabo, né? Aqui ele anda bem também, mas eu não vejo o pessoal correndo muito com esse carro. Mas dá pra arriscar sim no modo online e no modo campanha, é certeza. Aventador SVJ, eu gosto muito de levar esse carro pro modo online. Ele tem uma manobra boa, é um carrinho meio pesado, mas se a galera não tiver apelando, dá pra ganhar corrida de boa com esse carro, viu? Lamborghini Diablo GTR, para quem quer começar aí com os modelos RWD, tração traseira aí na classe S1, eu recomendo demais esse carro. É um carro fácil de controlar, divertido, é uma porta de entrada muito boa para quem quer um desafio no jogo. Lamborghini Huracan STO, eu gosto muito de levar esse carro aqui para corrida de estrada, corrida de circuito na classe S1 é muito boa. Esse aqui pode levar para o modo online, certeza, é um carro muito bom. Essa aqui é a Lamborghini Sian com aerofólio do Forza, esse carro aqui fica muito bom. Eu fiz uma versão sem aerofólio do Forza, porque eu acho que fica muito mais bonito. Esse aqui eu não gosto de levar para corrida de circuito, principalmente porque ele não tem aerofólio, né? Então eu gosto de levar para pista que tem bastante reta, que ele é bom de velocidade. Lotus Elise considerado aí o carro mais apelão de corrida de circuito, né? Quem pega esse carro aqui para corrida de circuito até velocidade tá apelando, viu? É um modelo RWD, mas muito, muito fácil de controlar, não tem como. Lotus Eleven, carro de evento sazonal que chegou recentemente, muito, muito apelão. Modelo RWD, muito divertido de controlar esse carro, viu? McLaren F1 GT, classe S1, RWD, apelão. Na classe S2 também, esse carro é muito apelão. Não sou muito fã, principalmente por conta dessa long tail. Outro carro de evento sazonal, esse modelo aqui é bom demais, cara. Eu não sei se ele é raro ainda no leilão, mas se é, vale a pena pegar. Porque esse carro aqui, no modo online, ele é muito bom. Corrida de estrada, corrida de circuito, pode levar. McLaren F1 RWD, esse aqui é outro modelo muito bom de controlar. Não é mais fácil do que a GT, mas é um carro muito bom. Eu tenho a F1 modelo AWD, tá? Essa aqui já é tração nas quatro rodas, mais fácil de controlar. E é um carro muito, muito rápido. Só esse aerofólio do Forza que é um pouco exagerado. Essa aqui no Horizon 4 é apelona, né? Só que aqui no Horizon 5 é um carro ok. É um carro bom no modo online, só que a gente tem outras opções aí, é mais interessante. Essa aqui é a 765LT, um carro mais para modo campanha, tem uma manobra muito, muito boa. Não compensa levar esse carro aqui para classe S2, compensa deixar ele mesmo na classe S1. Mais um carro de evento sazonal aí, um carro muito, muito bom. Esse aqui pode levar para o modo online, pode fazer modo campanha, corrida de circuito é excelente, tá? Esse modelo aqui, se eu não me engano, é da expansão da Hot Wheels, um carro muito bom, tá? A manobra desse carro aqui é insana, não pode faltar nessa lista aqui de jeito nenhum. A gente tem vários modelos da Noble que é muito bom, só que eu gosto mais desse carro aqui. Os outros modelos eu não dou muita atenção, principalmente porque é muito apelão. Então eu resolvi deixar esse aqui na lista, só que esse carro aqui não é um RWD tão fácil de controlar. Esse aqui é o Pagani Zon da edição da Orion, um carro muito, muito bom. Tem alguns sites aí que você consegue pagar R$3 nesse carro aqui. Não é um modelo muito apelão, mas é muito bom nas corridas online e é uma edição especial. Nós temos o modelo normal também com esse design aqui. Qual Need for Speed é esse? Comenta aí. Esse aqui é muito bonito e muito bom também. Corrida de circuito e corrida de velocidade é excelente. Esse Porsche aqui eu fiz recentemente, é um modelo RWD excelente, tá? Eu gostei muito desse carro. Para quem tem experiência com os modelos RWD é tranquilo e até com o aerofólio do Forza não ficou tão mal nesse carro. O GT2 RS é um modelo que tem mais é manobra, né? Pelo menos manobra esse carro tem aqui para arriscar em uma corrida de circuito. Para quem tem experiência e pega um lobbyzinho aleatório, consegue fazer uma festa com esse carro. O GT3 também é muito bom, estamos aí na expectativa do GT3 RS que vai chegar pra gente. Esse aqui pra corrida de circuito é ok, corrida de velocidade, né, corrida sprint eu acho mais interessante.
Mais um modelo aí para jogadores experientes, tá? Esse aqui não é Easy Drive, não. É um carro muito, muito rápido. Quem consegue controlar, certeza que ganha corrida. Quem tem pouca experiência, não recomendo levar esses modelos RWD para corrida de circuito, tá? É só corrida que tem bastante reta. Para quem tem experiência com modelos RWD, esse carro aqui é o meu carro favorito. É um modelo muito agressivo e muito fácil de controlar ao mesmo tempo, cara. Esse carro é muito divertido. Eu sei que a gente tem outros modelos de carros aí interessantes também que poderia estar nessa lista, mas eu vou focar só nos modelos que eu acho mais interessante. Se tiver algum modelo que você gosta aí, deixa nos comentários para me saber também. E depois eu vou trazer a lista de outros carros, tá? Lembrando, se você não sabe baixar a configuração de tunagem, olha a lista de dicas que tá aí na descrição ou fixado nos comentários. Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.